Yeah, quem tá blegado é Ziz. Quando cê combina o Viz e vamos no portal. No centro lunetista, no centro sunetista. Quer dar que é sunetrista. Uou, style abrão tipo fix. Uou, tá no mês grandis. Chique toda a festa, o ang des. Pra onde é pois cês, no time é pois cês. Orgulho é o cês, se não morreres. Mensagem que o tem, dia está aí o tem. Quando cê combina o vis e vai pro lubutar. No centro lunetista, no centro sunetista. Que ataque é sunetrista, style abro tipo fix. Hasta no mês que eu quis. Yeah!